Olá, a presidenta Dilma Rousseff fez reunião com ministros na residência oficial da Granja do Torto, em Brasília. O tema do encontro foram as propostas do governo para as áreas de saúde, educação, mobilidade urbana, responsabilidade fiscal e controle da inflação, além do plebiscito para discutir a reforma política. Veja como foi a entrevista concedida pela presidenta. O que é que eu vim falar com vocês? Vim explicar para vocês em que consiste a reunião. É uma reunião do Ministério que tem por objetivo fazer uma discussão aprofundada sobre tudo aquilo que nós esperamos desses cinco pactos. Além, é óbvio, do que nós queremos em matéria de aperfeiçoamento da nossa gestão, das nossas políticas e da nossa execução. Por isso, é uma reunião que tá sendo baseada naquelas questões que nós levantamos nos cinco pactos que fizemos com os governadores. Na questão da estabilidade, discutimos de forma bastante profunda a importância de, nesse momento, sermos muito atentos para a robustez fiscal do país, principalmente do governo federal, dos governos estaduais e do governo municipal. Porque isso significa um maior controle, né, da inflação, significa também uma grande estabilidade nesse momento em que há uma transição da política econômica, principalmente do Banco Central americano, transitando de uma política de expansão monetária para uma de mais, eu diria, mais contenção no que se refere à liquidez internacional. Isso provocou nos últimos tempos variações tanto nas bolsas como no mercado de moedas, como vocês viram, com desvalorização de muitas moedas, principalmente dos países emergentes, mas também dos países desenvolvidos. O centro dessa reunião é também a questão da reforma política e tudo que nós vimos ocorrer nas manifestações. Essas manifestações, elas trouxeram mudanças importantes no quadro político brasileiro. E elas devem ser entendidas corretamente para que a energia que nós vimos e as mensagens que nós vimos da rua sejam entendidas. O Brasil é um país democrático. E é importante que a gente frise a diferença dessas manifestações em relação ao que ocorre no resto do mundo. Se a gente olhar tanto os indignados como o movimento de ocupação de Wall Street, nós temos em comum entre eles uma questão relativa à perda de direitos. A perda de direitos, a um processo de desemprego, a um processo de recessão, a um processo de perdas de direitos previdenciários, no caso da Europa, a grande desemprego entre os jovens. Não é o caso do Brasil, que tem uma das menores taxas de desemprego da nossa história e também uma das menores taxas de desemprego do mundo. Se nós olharmos para situações como é o caso de países que foram que tiveram um movimento de massas muito grande em defesa da democracia, ou pedindo democracia, ou reivindicando liberdades democráticas e direitos humanos, como é o caso da Primavera Árabe, também não é o nosso caso. Essas manifestações são da época, né, da redemocratização do país. Não é o caso do Brasil. E também, se nós olharmos as outras manifestações que, de um lado ou de outro, ocorrem relativas a movimentos religiosos ou étnicos, também não é o nosso caso. Eu acho que o que caracteriza as manifestações do Brasil foi uma luta por mais direitos,
mais representatividade e melhores valores. Esses três eixos, eles se conectam. E eu queria começar pela reforma política, além dessa questão da estabilidade econômica. O que se refere à reforma política, é importante ouvir uma questão que é a busca não só de um governo voltado para o povo, mas um governo que quer que o povo participe, que enseja a participação popular. Daí porque a proposta de consulta popular tem um sentido de transferir para a população o direito de ser consultada. Não é só os políticos ou a classe política ou os governantes que devem ser consultados, mas, sobretudo, o povo deve ser consultado. Então, a proposta de plebiscito, no que se refere à reforma política, constata duas coisas. Primeiro, durante muito tempo se tentou fazer reforma política e não se conseguiu. Portanto, é importante que haja essa consulta popular para que ela balize qual é a reforma política que se pretende. Em segundo lugar, é também fundamental perceber que é necessário essa transformação para melhorar para todos nós, governantes e população, a representação no país. Essa melhoria vai ensejar ganhos para todos nós, ganhos de representatividade, ganhos democráticos, ganhos por ensejarmos um artigo da Constituição, que é o artigo 14, que diz que é extremamente constitucional, diríamos assim, né? Três métodos de consulta: iniciativa popular, plebiscito e referendo. Nós consideramos o método plebiscito porque achamos que é importante que haja esse protagonismo, nesse momento, da população e esse respeito a essa reivindicação. Porque esses movimentos todos que existem no mundo e que têm como característica serem movimentos da juventude e partilham de redes sociais e da internet, eles podem ter essas características em comum, mas eles, no conteúdo, são diferenciados. No Brasil, o que se quer são mais direitos, mais participação e mais, sem sombra de dúvida, a ação enquanto cidadão. Consideramos também que a gente tem de escutar algumas reivindicações e acredito que não de forma assim completamente estruturada, mas com todos as mensagens que as ruas deram, uma questão fica clara: a importância da questão urbana no Brasil. Né? Nós tivemos no Brasil, nos últimos 10 anos, uma melhoria significativa da vida da população. Sabemos que 40 milhões foram para a classe média, que tiramos nesses dois últimos anos, quase 22 milhões da pobreza extrema, que criamos quase 20 milhões de trabalho regular, com carteira assinada, formalizado, que houve uma melhoria no nível de renda. Mas ainda há muita coisa para fazer, e o que essas manifestações mostram é que é possível querer mais e querer melhor. E há uma questão séria no Brasil, que é a questão urbana. Nós temos grandes cidades no Brasil. Vocês sabem que o processo, a última vez que se fez um plano habitacional antes do Minha Casa Minha Vida foi o BNH. Os outros planos podem ter até acontecido, mas eram de dimensão muito pequena para o tamanho da questão habitacional. Do porte do Minha Casa Minha Vida, um pouco menor, o último foi o BNH. E lá se vão, o Minha Casa Minha Vida, vamos lembrar, de 2009, março, mais ou menos março de 2009. De lá para cá, nós conseguimos ampliar bastante a construção de moradias, mas o processo de mais de 20 anos de levar uma parte da população brasileira para a periferia e deixar
que essa população que mora na periferia tivesse extremas dificuldades na mobilidade urbana, em chegar ao seu trabalho ou ir para a sua escola, ele afetou, sobretudo, as classes mais pobres do Brasil, mas afetou também as classes médias e as classes altas, porque, nesse período, não houve uma política planejada de investimento em mobilidade urbana, transporte coletivo de massa. Inclusive, se vocês lembrarem, lá pelos anos 80, final dos anos 80, o metrô era visto como uma coisa que não era adequada para o Brasil, porque era muito cara. E é impossível você conceber um país com cidades que chegam em regiões metropolitanas a 20 milhões sem uma estrutura de transporte urbano baseada em metrô, VLT, BRT e com transporte integrado e com a questão também colocada do preço das tarifas. Nós tivemos, antes da manifestação, dois momentos na tentativa de diminuir o preço das tarifas com as duas desonerações que nós fizemos. Uma que começou a valer a partir do início de janeiro, que foi a desoneração do preço, aliás, desoneração da folha de pagamentos das empresas de ônibus, e a segunda, que foi do dia 31 de maio, valendo, portanto, 1º de junho, que foi a desoneração integral do PIS/COFINS a zero. Com isso, havia uma redução em torno de, em média, 22 centavos no Brasil inteiro. Mas eu acredito que tem questões maiores nessa colocação sobre tarifas de transporte, como, por exemplo, a existência de uma tarifa única, do controle público e social das planilhas de cálculo, enfim, todas aquelas questões relativas ao custo do transporte e às formas de financiá-lo. Todo mundo aqui sabe que não há como supor que qualquer redução tarifária possa sair de outro bolso, que não seja o nosso, ou como contribuintes ou como usuários. Mas o fato é que no mundo inteiro há subsídio ao transporte urbano e nós temos de discutir isso. Daí a importância desse pacto, discutir duas coisas. Um investimento, a necessidade de investimento em mobilidade urbana. Por isso que o governo, ao fazer o pacto com os governadores, colocou mais 50 bilhões. E nós estamos olhando a possibilidade de reduzindo outro gasto, ver se nós conseguimos fazer um programa ainda mais robusto junto com os governadores e prefeitos, porque achamos que essa é uma questão, de fato, relevante e necessária a ser tratada. A outra questão, como vocês conhecem, e o ministro Padilha já deu várias entrevistas a respeito, é a questão relativa à saúde, a necessidade não só de infraestrutura, mas de casar infraestrutura, hospitais, unidades básicas de saúde e unidades de pronto atendimento com a presença de médicos. Né? Nós temos uma política, que é dar prioridade para o médico brasileiro. Principalmente onde? Principalmente nas regiões, que são as periferias das grandes cidades, o interior do Brasil, o norte e o nordeste, onde tem uma taxa de médicos por 1.000 habitantes bastante baixa. Assim sendo, o que seria esse programa? Primeiro, se daria a oportunidade de contratar o médico brasileiro, e não havendo médico brasileiro, trazer médicos de todos esses países que têm problemas hoje por conta de um grande desemprego no resto do mundo. Além disso, no caso da educação, nós precisamos de aumentar o gasto na educação. E aí, se vocês me perguntarem que tipo de aumento é necessário, eu diria para vocês dois tipos de aumento: investimento e custeio. Por que é importante aumentar investimento? Porque nós temos de ampliar o número de escolas, o número de creches, fazer equipamentos que propiciem educação em tempo integral. Mas não é só isso, não. Não há educação no mundo sem a gente dar status e qualificar professor. Por isso, já no ano passado, nós enviamos
uma proposta para o Congresso que era transformar os recursos do petróleo. Eu vou falar recurso do petróleo porque ele é integrado por várias características. Os recursos do petróleo para investir em educação. Principalmente nessas cinco áreas que caracterizam um projeto de educação num país como o Brasil. Creche, porque creche é a base, a raiz da desigualdade. Alfabetização na idade certa. Uma das questões graves de um país é em que período a criança é alfabetizada. Ela tem que ser alfabetizada até 8 anos. O que é alfabetizada? Ela tem de ter um domínio da língua, da interpretação dos textos e, ao mesmo tempo, tem de ter a capacidade de fazer as operações básicas, tais como somar, dividir, subtrair, basicamente as mais simples. Tem de saber isso, porque o custo para ela, para a criança, de não saber é muito alto, porque ela terá problemas no resto do seu tempo. E, ao mesmo tempo, o custo para o Brasil também é muito alto. Você não está apostando nas suas crianças. Assim sendo, esses pactos, eles compõem uma linha de frente com muita intensidade. O que é que nós estamos nos propondo? Amanhã, queria avisar os senhores que nós enviamos a nossa sugestão à Câmara e ao Senado no sentido de um plebiscito, apontando em linhas gerais as balizas que nós julgamos que são as mais importantes. Isso não significa que não outras balizas, outros nortes não poderão aparecer. Nós também hoje entregamos para a presidenta do Tribunal Superior Eleitoral uma consulta sobre os prazos e os procedimentos que ela não respondeu hoje e responderá, o que tudo indica, amanhã. Com isso, nós pretendemos colocar essa questão do plebiscito, primeiro, das condições da sua realização. E pretendemos também, ao longo desse período, criar esses grupos de trabalho específicos sobre mobilidade urbana, que não é só uma questão federal, que tem de ser discutido com os estados e municípios, e que nós combinamos com os prefeitos e os governadores, que se colocariam também representantes da sociedade e dos movimentos, enfim, pessoas com notório saber na área, tanto na área de transporte quanto na área de área urbana e de mobilidade, com transporte público, coletivo, e também na questão da educação e da saúde. Esta é uma das pautas que hoje nós temos. A outra pauta diz respeito a uma aceleração por todos os ministérios da gestão e da execução dos projetos que já estão em andamento. Notadamente, no caso dos ministérios ligados à infraestrutura, aqueles relativos a tanto ao PAC quanto ao programa de concessões, que abrange desde portos, aeroportos, rodovias e ferrovias, e também a licitação de petróleo na área de petróleo, tanto de gás como do pré-sal. Além disso, os projetos de cada área e um reforço muito grande do governo no diálogo e na interlocução com movimentos sociais, partidos políticos, e um diálogo e uma, vamos dizer, de forma sintética, uma ampliação da nossa atuação no que se refere às conferências, chamando as conferências, uma vez que as conferências são formas que nós adotamos de fazer consultas setoriais, né? Tanto na área de saúde, quanto na área de discriminação racial,
quanto na área de mulheres, defesa da criança e do adolescente, enfim, abrangendo todas as áreas que o governo sempre atuou. É um processo de aceleração. Além disso, por que que eu vim com o ministro Aldo? Acho que é importante uma avaliação sobre as questões relativas à Copa. No caso, na compreensão de que a Copa no Brasil, ela tem um papel que eu não sei nos outros países, mas aqui é um papel diferenciado no que se refere à ação dos governos, pelo que nós vimos da ação dos governos. Nós sabemos que 2/3 dos recursos que são chamados recursos da Copa são para legado, são na área de mobilidade urbana, na área de segurança, na área de comunicação social. 1/3 foi nos estádios. Além disso, há dados de pesquisas do ministro, que o ministro Aldo tem acesso, que mostram como é que isso se estruturou ao longo desse período. Presidenta, boa noite. Rafael Moraes, jornal Estado de São Paulo. A senhora falou que manda amanhã uma mensagem para o Congresso sobre o plebiscito. É uma sugestão, isso, uma mensagem sugerindo o plebiscito. Quais temas devem balizar a reforma, na opinião da senhora? Eu vou te dar alguns temas. Primeiro, porque, obviamente, uma reforma, uma consulta sobre reforma política, ela não pode ser, né, ela não pode ser assim exaustiva no sentido de que tenha muitas questões, porque fica muito difícil fazer a consulta. Eu acho que, basicamente, não é que isso será as únicas sugestões, mas, basicamente, diz respeito ao financiamento das campanhas e ao padrão eleitoral, ou, melhor dizendo, ao padrão de voto vigente, se é proporcional, se é distrital, se é misto, se, enfim, a esse tipo de questão. Aí vai ser formulado e amanhã vocês vão ver, assim, bem direitinho quais são as sugestões. É óbvio que nós não vamos dar sugestões de pergunta, porque não somos nós que fazemos as perguntas. E as perguntas ficam entre o Senado e a Câmara, de um lado, e o próprio Tribunal Superior Eleitoral, de outro, que formata as perguntas, pelo que eu andei me informando. É claro, e está claro na Constituição, que quem convoca o plebiscito, quem tem poder convocatório do plebiscito, é o Congresso Nacional, Câmara e Senado. Por isso, eu insisti na palavra, é uma sugestão no que se refere à relação entre o Executivo e o Congresso. É uma relação, uma mensagem de sugestão. Presidenta, boa noite. Breno Costa, da Folha de São Paulo. Tudo bem? Boa noite, Breno. Acho que a exposição da senhora em relação a esses pontos todos do pacto, acho que foram, para mim, pelo menos foram suficientes. Eu queria fazer uma pergunta para além do que foi dito pela senhora, que se refere à questão da popularidade da pesquisa do Datafolha, divulgada no sábado, que a senhora caiu consideravelmente em relação à última avaliação. E queria saber como a senhora recebeu esse dado e se, de alguma forma, isso influencia nessa decisão que a senhora está falando hoje para a imprensa, que é uma atitude rara assim, desse tipo de organização. Eu quero dizer para você o seguinte. Eu nunca comentei pesquisa, nem em cima nem embaixo. Tá? Eu recebo pesquisa pelo valor de face. Ele é um retrato do momento e a gente tem de respeitar. Quanto à sua última pergunta, eu acredito que essa questão do pacto e das ruas tem de tornar qualquer dirigente político e qualquer governante mais acessível à discussão. Então, vocês vão me ver muito discutindo com vocês. E também entrevistada, porque eu falo quebra-queixo, o problema do quebra-queixo, né, gente? Vocês sabem que vocês fazem muito quebra-queixo comigo. Eu vou fazer muito quebra-queixo. Fazem, sim. Fazem muito. Nós fazemos, basicamente, quebra-queixo. Eu vou fazer, eu não vou aqui dar briefing sempre. Eu vou fazer mais quebra-queixo. Quero dizer que é o que eu sempre fiz com vocês. Agora, né, dentro daquilo, não pode todo mundo sair gritando na mesma hora, né? Eu venho também, vocês vêm também.
Presidenta, a senhora mencionou as dificuldades econômicas provenientes do afrouxamento monetário agora nos Estados Unidos. Como que o... Do afrouxamento neste momento. Como que o Brasil pode reagir a isso? Vai ser necessária uma elevação da taxa de juros? Olha, é outra coisa que eu aprendi com vocês que não é de se falar. São duas coisas. Pesquisa se sobe ou se desce e juros. O que eu acho que é a minha mensagem hoje é o seguinte. Eu acho que há uma alteração na situação econômica internacional. Eu e, como diriam vocês, a torcida do Corinthians. Né? Eu e a torcida do Corinthians. Por quê? Porque mudou a política americana. Eles tinham em torno de, se não me engano, mais de 13 trilhões de dólares. Eles não estão recolhendo esses 12 a 13 trilhões, eles estão diminuindo a quantidade, estão dizendo que vão diminuir a quantidade do que compram mensalmente, que é 85 bilhões de dólares. Se eu não me engano, uma parte em hipotecas e outra parte em títulos do Tesouro. Ao falar isso, o mercado sinalizou que haveria, ou melhor, o mercado supôs que havia uma sinalização por uma alteração dos juros, dos treasuries americanos. E houve um deslocamento de recurso de bolsas, tanto de bolsas quanto do mercado de moedas. Então, essa é uma questão que nós vamos ter de conviver com ela. O governo brasileiro está reagindo através do Banco Central e do Ministério da Fazenda de uma forma extremamente prudente, garantindo hedge para quem quiser, dando folga para quem quiser, porque nós temos uma situação que permite isso, né? Com a quantidade de reservas que nós temos, com a posição firme do Banco Central, no sentido de não ser contra o que o mercado quer, reduzindo a volatilidade apenas. Nós não queremos impedir tal tendência ou qual tendência, porque isso é uma flutuação de forças internacionais. O que nós queremos é reduzir no Brasil a volatilidade e, portanto, os efeitos sobre a economia. Boa noite, presidenta. Eu queria saber o seguinte, o governo trabalha com algum tipo de prazo para colocar em prática uma eventual reforma política que venha a acontecer? Quer dizer, trabalha com a possibilidade disso já valer para o ano que vem, para as eleições do ano que vem? Olha, eu te diria que, para nós, do nosso ponto de vista, seria de todo oportuno, mas nós não temos como definir isso. Depende do prazo que der o Tribunal Superior Eleitoral e do prazo, e em função desse prazo, que eu não sei qual será, depende do Senado e da Câmara. Então, é uma pergunta que está prejudicada no sentido de que eu não tenho governabilidade sobre essa questão. Eu gostaria muito, para levar para levar em conta toda essa energia que nós vimos nas mobilizações, que tivesse efeito sobre a eleição. Agora, se vai ser possível ou não, né, você vai ver uma série de questões práticas relativas, sobretudo, ao Tribunal Superior Eleitoral e como decidirão os senhores deputados, senhores senadores. Você está vendo? É assim. Eu prometo que é rápido. Presidente, a senhora mencionou uma questão importantíssima, que é a dos transportes urbanos. A senhora se referiu, comparou, inclusive, a países outros que fazem subsídio público. E aí a senhora disse o seguinte, vamos ter todos que rever... Todos os subsídios são da população, né? Pois é. Ou como contribuinte, ou como... Ou a população paga como contribuinte, através dos seus impostos, ou ela paga... como consumidora de um serviço, né? Como usuária de um serviço. Ela paga o que se chama um preço. Não sei se estou certa, mas na sua manifestação eu fiquei com a sensação de que a senhora estava convencida de que essa participação precisa ser maior. A senhora, inclusive, disse que pretenderia conversar com governadores, prefeitos, etc., sobre especificamente este tema. E, ao referir-se à saúde e educação, a senhora também falou em aumento de gastos. Eu não sei se você sabe, mas já é subsidiado. Sim. Tem subsídios extremamente relevantes em várias áreas.
principalmente em estados e em municípios. Eu não vou citar aqui, porque posso fazer uma injustiça com algum, mas hoje já existe uma estrutura de subsídio. Ao desonerar, eu estou subsidiando. O que nós temos de discutir sempre, porque sempre a seriedade da discussão será como fazer uma coisa que é importante para o país, assegurando, ao mesmo tempo, a robustez fiscal do país. Era onde eu então, queria chegar. Nós sempre temos de fazer com responsabilidade. Isso é a função do governante. Porque, senão, nós caímos, né, na situação que hoje está a Europa. Desculpe, presidente, só para concluir, é porque eu fiquei com a sensação que, que a única saída é mais gastos. Porém, não há, aparentemente, não há espaço para mais gastos. É isso? Tem um dilema? Qual é a resposta que a senhora traria para esse dilema? Esse dilema existe todos os dias de uma administração pública. Basta você ser eleito ou presidente, ou governador, ou prefeito, para lhe dar o seguinte: você tem de fazer o melhor possível com o dinheiro do seu orçamento. E aí você tem de priorizar. Nós priorizamos. Nós priorizamos, e aí eu quero dizer, não vai haver hipótese da gente deixar reduzir qualquer gasto social desse país. Porque o que nós conquistamos nesses 10 anos é fruto do Bolsa Família, do Minha Casa Minha Vida, do Luz para Todos, do Água para Todos, de uma política de compra de alimentos. Então, a população mais pobre desse país pode ter certeza. O meu governo jamais negociará qualquer redução de gasto social. Nós vamos manter investimentos. O que nós temos de fazer é olhar da onde é possível e aonde não é possível fazer. Eu acho que juntos sempre você consegue fazer mais, porque você potencializa seu gasto. Essa é fundamentalmente, eu te diria, esse é fundamentalmente o desafio. Agora, uma coisa é clara, o povo nas ruas não pediu redução de direito social. E o meu governo não fará redução de gasto social. Eu não farei. Acho que a conquista e o que garante que as pessoas nas ruas tenham uma pauta de mais e melhor é porque isso foi feito. Hoje, nós não estamos mais na fase em que a grande reivindicação era por emprego ou por um rendimento qualquer das pessoas. Acho que até podem querer mais, porque faz parte do ser humano isso. Melhorar. Agora, reduzir gasto social, não esperem de mim. Cortar Bolsa Família, jamais. Jamais. Eu não farei demagogia de cortar cargos que eu não ocupo. Se eu não ocupo, eu não gasto. Eu tentarei olhar da onde e de que setor é possível fazer ajustes, mas eu não faço demagogia. Você acompanhou a reapresentação da entrevista concedida pela presidenta Dilma Rousseff sobre a reunião com ministros. No encontro foram discutidas as propostas apresentadas pela presidenta a governadores e prefeitos das capitais. São pactos nas áreas de saúde, educação, mobilidade urbana, responsabilidade fiscal e controle da inflação, além do plebiscito para discutir a reforma política. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.